aqui, então, mais uma vez, dizer que isso é um dia de festa, de alegria, de partilha, e que todos e todas são muito, muito, muito sempre bem-vindos na nossa casa. Precisamos só combinar aqui com os nossos companheiros aqui que estão no palco. Por favor, companheirada, se manter sentados. Quem ficar aqui em cima, por favor, se manter sentado. E... Pedrinho, ele que você está. A companheirada aqui, cuidar, porque está tendo transmissão. Então, o pessoal poder tirar o banner para a gente conseguir garantir de todo mundo que está assistindo lá em casa poder assistir bem a transmissão. Então, por favor, não passar mais bandeira. Mas quem está com as nossas bandeiras aí, de luta, dos movimentos, das organizações, os nossos pirulitos, os nossos coraçõezinhos, pode levantar e chacoalhar. Tá bonito demais. Companheirada, para fazer a saudação inicial, receber nós com muito carinho nessa casa, que é a nossa conquista maravilhosa, o assentamento Ele Vive, quero convidar aqui a nossa companheira Sandra Flor, da direção estadual do MST, assentada, mãe, avó, moradora aqui, camponesa do assentamento Ele Vive, para fazer as boas-vindas. Gente, vamos receber ela com muito carinho. Boa tarde, companheiros e companheiras! Coisa bonita, todos bem-vindos a esse espaço maravilhoso que é o assentamento Ele Vive. É um grande projeto da reforma agrária. Esse assentamento tem uma produção maravilhosa de vidas. São 501 famílias produzindo agroecologia, produzindo alimentação saudável. E hoje, comemorando nossos 13 anos de vida aqui em cima desse assentamento, juntamente com a ilustre presença do nosso presidente Lula. Salva de palmas! Estamos muito felizes, contentes e abençoados por Deus por essa chuva maravilhosa que trouxe, que segundo a lenda, a chuva é para enraizar, né? Então vamos plantar a nossa semente da alegria e vamos eleger o nosso presidente Lula! E para nós contemplar e para que a nossa pátria seja livre, vamos dar o nosso grito de ordem! Pátria livre! Pátria livre! Pátria livre! E para fazer parte também desse momento maravilhoso, convidar todos os nossos companheiros, nossos amigos, nossos militantes que estão presentes hoje para poder fazer parte desse momento histórico. É um projeto da reforma agrária, salvar aí o nosso MST querido, nossa família. MST! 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 Um salve de palmas para o nosso presidente Lula e muito obrigado, todos bem-vindos! Muito bem, a Flor. Então, sintam-se todos e todas acolhidas na casa do MST e nesse momento, de forma muito especial, ao nosso querido Lula. Uma salva de palmas para ele aí. Temos gente do Brasil inteiro, do Sul, do Norte, do Sudeste, Mato Grosso, tem uma grande caravana e aqui é um pequeno Brasil. Então, sinto-se todos parte desse momento. E também temos pessoas que têm um zelo especial pelo alimento, pela comida. E também está aqui. Então, nesse momento, eu queria convidar aqui a Bela Gil e nós pudéssemos acolher uma salva de palmas dela e ela vai nos deixar aqui umas boas-vindas. Obrigada. Boa tarde a todas. É um prazer estar aqui. Eu, como né, uma defensora da alimentação saudável, livre de veneno e democrática, me sinto honrada de estar aqui hoje no assentamento Ele Vive. Muito obrigada pela acolhida. Estou muito feliz. A comida, né, ela é uma ferramenta muito poderosa de transformação. Né, transformação
política, econômica, social, ambiental, cultural, nutricional. Comer é um ato político. A gente faz política com a comida, para o bem ou para o mal. E, para isso acontecer, é muito importante que todos e todas tenham a oportunidade de escolher o que comer. A oportunidade de escolher não colocar veneno no prato. A oportunidade de escolher uma alimentação mais saudável. Só que a gente sabe que num país onde 19 milhões de pessoas hoje passam fome, que a gente vê notícias de pessoas correndo atrás de caminhão cheio de osso para comer, é um absurdo a gente pensar que as pessoas não podem, né, não têm a oportunidade de fazer uma escolha dessas. Então, eu acho fundamental a gente pensar no combate à fome e para a gente fazer com que todas as pessoas tenham realmente acesso a uma alimentação saudável. Para isso acontecer, a gente tem que pensar na reforma agrária. A gente tem que combater o mal pela raiz, porque a gente sabe de onde vem a nossa comida. A nossa comida vem de onde? Ela vem da terra. A comida vem da terra. E a gente vive num país onde há uma concentração de terra enorme. 47% da terra no Brasil está na mão de 1% da população fundiária. Isso é um absurdo. A gente precisa de distribuição de terra, a gente precisa de democratização do acesso à terra para a gente pensar em democratizar a alimentação saudável. Então, obrigada. Eu gostaria de deixar aqui, enfim, o meu carinho, o meu apoio, a minha admiração pelo movimento, pelo MST, porque sem vocês, né, a gente estaria numa situação muito pior. Então, viva vocês, viva a agroecologia, viva as mulheres do campo. Porque quem coloca a comida na nossa mesa são vocês. Né? A gente sabe que o agro detém 70% das terras no Brasil. Eles ocupam 70% das terras, mas produzem somente 30% daquilo que a gente come. 70% daquilo que chega no nosso prato vem da agricultura familiar. E a gente sabe que essa comida é saudável. O MST hoje produz 100% de comida saudável, comida boa. O agro produz commodities que são base dos produtos ultraprocessados que adoecem a população. Então, a gente precisa de políticas públicas, né, que coloquem em prática a reforma agrária popular e que incentive a agricultura familiar. Reforma agrária já! Obrigada. Muito bem, Bela Gil, querida. Teve visitando hoje aqui lote das nossas camponesas no assentamento. Sabe do que está falando, né? Falar de reforma agrária é falar de comida de verdade. Camaradas, vamos dar uma saudação especial. Está aqui o nosso eterno e futuro governador do Requião, governador do estado do Paraná, nosso querido Requião. Uma salva de palmas para o nosso camarada. Eterno, futuro e jovem, hein? Que pensa num governador que está preparado para o embate agora nessas eleições. Companheirada, não menos preparado está aqui o nosso deputado estadual, presidente do Partido dos Trabalhadores no nosso estado, Arilson, fazendo seu primeiro mandato de forma combativa, pé no chão, junto da classe trabalhadora. Uma saudação para nós, Arilson. Bom dia, companheiros e companheiras. Na figura aqui da Gleise, da Janja e da Bela Gil, quero saudar todas as mulheres. E na figura aqui do nosso Requião e do Lula, todos os companheiros. Um momento importante em que a militância política, a militância pelos direitos e pela luta é fundamental. Esse ano e outros anos atrás, presidente Lula, o Brasil não teve carnaval. Sabe por quê?
que o povo está guardando para fazer o carnaval em outubro desse ano, quando tirar o genocida do poder. Precisamos, mais do que nunca, da união popular para tirar o Bolsonaro, mas para produzir reformas essenciais para a sociedade brasileira e também paranaense. Reforma agrária, alimentos orgânicos, agricultura limpa, partilhar, solidariedade e fraternidade. Esse, Eduardo Moreira, meu amigo, é o lema desse time que está aqui, desse povo que está aqui. E aqui no Paraná, nós temos uma missão difícil e que começa agora com uma grande pessoa. Um ex-governador que olhou para o povo e para a agricultura familiar. O governador da irrigação noturna, do panela cheia, do trator solidário, das estradas rural. O Requião, esse jovem que está aqui, que fez muito pelo Paraná e está incumbido com a gente de tirar o Paraná da pata do rato e devolver para a mão do povo paranaense. Seja bem-vindo ao PT, Requião. Seja bem-vindo ao PT. Em nome do PT, eu quero saudar aqui também o deputado federal Enio Verri, que está aqui, o deputado federal Zeca Dirceu, deputado estadual professor Lemos e todos os pré-candidatos do partido nosso. E saudar os outros partidos que compõem essa aliança. Aliança que vai ajudar o nosso presidente Lula a voltar e fazer o Brasil feliz de novo. Brasil, urgente! Lula, presidente! Brasil, urgente! Lula, presidente! Bom dia a todos! Muito bem, obrigado, Arilson. Uma salva de palmas para o Arilson. Forte aí. A tua missão é grande também para construir aqui. Seguimos nessa perspectiva. Também nós temos aqui a nossa querida, a nossa militante, a nossa comandante nacional e aqui no estado do Paraná da resistência no Brasil. Vamos chamar aqui a nossa querida Gleice, uma salva de palmas. Muito bem. Bom dia. Oh, quero fazer uma saudação a todos e a todas que estão aqui e a esse grande movimento que é o MST, o maior movimento social organizado do Brasil. E eu tenho o maior orgulho de militar junto com vocês do MST em todas as causas que nós temos, não só pela reforma agrária, porque se tem uma característica importante do MST, além da luta, da determinação, é a solidariedade. Em todas as lutas do povo, o MST está presente. E esteve presente conosco nos momentos mais difíceis dos nossos enfrentamentos. Então, eu queria também agradecer. Sei que teve muita gente aqui que foi na vigília do presidente Lula, esteve junto nesse enfrentamento e não arredou o pé. Muito, muito obrigada a cada um e a cada uma de vocês. E agora, gente, nós vamos ter um outro desafio. Hoje, Lula está livre, inocente, pronto para ser presidente. E nós temos que preparar essa caminhada. E a gente tem discutido muito isso. Quero saudar aqui o Bajo, João Pedro Stedley, que está aqui. Discutido a forma como nós temos que nos organizar para enfrentar esse processo eleitoral, aqui no Paraná e no Brasil. Né? Quero saudar também a Bela Gil, o Eduardo, que está aqui, a Janja, seus companheiros, nossos deputados, Zeca, o Enio, Lemos. Mas por que que eu estou falando isso, gente? Porque eu vi aqui algumas plaquinhas dos comitês populares de luta. Eu não vou nem aqui falar dos problemas e das barbaridades que tem esse governo. Hoje estava uma notícia no jornal que no Mato Grosso o botijão de gás está R$ 160,00. É um escândalo isso. A gasolina já está R$ 8, R$ 9,00 em determinados lugares. Essa é a cara desse governo Bolsonaro, fascista, nazista e um governo que joga contra o povo. Então, nós precisamos, gente, nos organizar para enfrentar essa eleição. Olha quanta gente nós temos aqui. Muita, muita gente. Militante, firme, que está convicto da luta. Ontem, na filiação do governador Requião ao PT, nós também tínhamos muita gente que sabe da importância da luta. Então, nós temos que estar organizados e temos que formar o nosso exército para a gente enfrentar. Também hoje eu li que Bolsonaro é quem está engajando mais, ou seja, as pessoas estão saindo mais por ele nas ruas, estão colocando mais coisas nas redes, estão falando mais. Nós não podemos deixar acontecer isso, gente.
Cada um de nós tem um celular aqui, eu vi um monte de celularzinho aqui. Nós temos que botar para funcionar. A gente pode falar com as pessoas e fazer os comitês populares é fundamental. Você pode fazer ele digital, mas tem que fazer territorial. Aonde tiver 3, 4, 5 pessoas, formam um comitê. Uma pessoa pega a informação, passa para as outras. Nós temos que fazer uma grande rede, uma grande organização. Não vai ser fácil combater o fascismo e o nazismo. A campanha que nós vamos ter pela frente vai ser uma campanha dura. Mas eu sei que eu estou falando com a companheirada aqui, que sabe da luta e sabe enfrentar. Então, eu queria deixar esse recado para vocês, porque eu não sei se a gente vai ver tanta gente das nossas regiões, né, séries reunidas assim, para a gente falar isso e fazer esse pedido. Então, queria deixar esse pedido para vocês. E, no mais, gente, dizer o seguinte, o povo brasileiro está depositando a sua esperança em nós. Não é por outra razão que Lula está na frente nas pesquisas. Não é por outra razão que Bolsonaro sofre desgaste. Mas eles vêm forte e nós temos o dever e a obrigação de fazer essa luta e ganhar essa eleição. No Paraná é Requião e no Brasil é Lula presidente para mudar a vida do povo. É isso aí, companheirada. Quem tem plaquinha aí dos comitês populares? Vamos erguer e vamos balançar nossas bandeiras. Cadê? Quem vai organizar comitê nos nossos territórios aqui no Paraná? Cadê o povo que vai voltar animado para voltar a fazer trabalho com o povo, com a nossa base e voltar a transformar a realidade do nosso país? Resistência, camarada, sinônimo de resistência, somos nós. Mas mais do que ninguém, os nossos irmãos indígenas. E aí eu queria pedir para a gente dar uma salva de palmas especial aos nossos camaradas que estão aqui representados daqui do lado da aldeia indígena do Apucaraninha, que ensinam para nós há mais de 500 anos o que é resistir por soberania, por terra e por dignidade nesse país. Obrigada, camaradas, por estar aqui com a gente, ai, sempre, sempre presentes. Convidar aqui para fazer a sua saudação, mais do que especial, então, como eu disse antes, o nosso eterno, jovem, futuro, animadíssimo e agora petista de carteirinha, Roberto Requião, governador do Paraná. Companheiros, o que faz aqui, neste palanque de um assentamento do MST, o velho Requião, aos seus 81 anos de idade? Eu estou aqui movido pela indignação. A indignação quando eu vejo mulheres assaltando carros de lixo para alimentar suas famílias. Indignação quando vejo açougues que descartavam ossos, inventando ossos de primeira e de segunda para vender aos esfomeados brasileiros sem salário, sem possibilidade de emprego e de crescimento social. O que que eu faço aqui? Sou movido à indignação, mas me alegra, João Paulo, quando eu vejo o MST das ocupações, da energia, da força pela terra, voltado na crise brasileira à solidariedade, unindo forças para alimentar o nosso povo e a nossa gente. Vocês me inspiram e reconfortam a minha alma. Pessoalmente, quando eu vejo o atual governo autorizar a venda para estrangeiros de 25% da área de cada município, eu reflito sobre isso da seguinte forma. Nesse nosso Brasil, enquanto houver uma área com capacidade produtiva vazia, ocupada por monopólios de monocultura, não é aceitável que a gente considere um título de propriedade para impedir o povo de lavrar, de plantar e de fazer o que faz o MST hoje: solidariedade ao conjunto da população no momento difícil do Brasil. Pessoalmente, eu só aceito um título de propriedade
quando existir um trabalhador sem a possibilidade de ter a terra, de produzir os alimentos, se me apresentarem, João Pedro, um título de propriedade, Lula, assinado por Deus e com firma reconhecida. Os valores cartoriais, a propriedade consagrada acima do interesse das pessoas, tem que ser rejeitada. E eu venho nesta caminhada, depois de ter ocupado o governo por 3 vezes, o Senado por 2 vezes, alguns cargos importantes no mundo, eu venho nesta caminhada por uma mobilização de redenção nacional. Conheço Lula há muito tempo. Eu acredito que nós só temos hoje no Brasil um caminho: a eleição do Lula presidente da República, para fazer as alterações necessárias, para definitivamente, João Pedro, pensar na reforma agrária nesse momento em que a hegemonia do sistema capitalista no mundo é ameaçada pelo conflito da Rússia com os Estados Unidos, que coloca no meio disso a pobre e desgraçada Ucrânia. Nós temos toda a condição de uma mudança. E essa mudança tem que ser feita agora, no espaço que o conflito internacional no globo terrestre nos garante a possibilidade de transformações. Governador 3 vezes. E fui um governador que, em relação ao MST, tomei algumas medidas que vocês podem lembrar. Escandalizado no começo com a violência da polícia, reuni no quartel da Polícia Militar do Paraná todos os oficiais reunidos em parceria com todos os líderes dos movimentos sociais. Por que isso? Para acabar com um desconforto mútuo. E a polícia estava apavorada com o MST. Um oficial da polícia, João Pedro, me procura e diz o seguinte: Requião, no governo anterior ao seu, do Lerner, eu fui mobilizado para fazer um despejo no acampamento. Eu derrubei uma barraca com uma metralhadora engatilhada na mão. E quando cai o pano, me deparo, não com guerrilheiros cubanos e terríveis comunistas, me deparo com uma mulher amamentando um filho e com outra criança no colo. Requião, não é possível que isso seja assim. Então fiz a famosa reunião e nós diminuímos as tensões. Nós colocamos pela primeira vez a Emater em todos os assentamentos do Paraná. E tivemos programas como Panela Cheia, o Fundo de Aval, fazendo valorizar e avançar, sem a menor sombra de dúvida, o sucesso técnico e econômico dos acampamentos. Hoje eu tive uma surpresa. Eu vi na inauguração da industrialização do milho, eu vi técnicos de alta capacidade. A Emater já não é mais tão essencial para esse processo, mas o governo do Estado tem que tratar os assentamentos não com uma política de financiamento, mas com uma política de fomento, ajudando a melhorar a produção com melhores sementes, técnicas modernas e fazer este raio de belo MST avançar pelas terras do Paraná. Minha gente, a minha indignação encontra esperança nas lutas de vocês. E a minha indignação encontra esperança na formulação do programa sério e popular que surgirá das mãos do experimentado, novo e consciente Luiz Inácio Lula da Silva. Lula na presidência! E a mobilização social do MST, amparada por um governo
que tem identidade com o povo, que é movido a amor e a fraternidade, que é o governo possível no Paraná e no Brasil. MST, força ao Lula! Força aos comitês populares! Vamos em frente e vamos vencer essa batalha, que não é uma batalha por nós. É uma batalha pela identidade, pela solidariedade e pelo Brasil. Lula, presidente! Muito bem, companheirada. Obrigada, Requião. Só um aviso de utilidade pública aqui, muito importante. Tem duas crianças nossas que estão aqui esperando o pai e a mãe vir buscar. Nájila e Rayan, filhos da Amanda e do Thiago de Arapongas. Por favor, vem aqui no canto do palco para resgatar essas crianças. Os nossos sem terrinha são o nosso maior tesouro, né? Vocês não são o futuro do nosso país, vocês são o presente. Um viva para o nosso sem terrinha! Viva o sem terrinha! Viva todos os nossos sem terrinha que junto com a companheirada vieram aí nos nossos comitivas, saíram de madrugada, saíram ontem, enfrentaram chuva, se organizaram para receber o nosso Lula lá dentro. Então, é isso, é lutar desde criança, é aprender a ter dignidade, é aprender a construir. Pai, mãe da Nájila e do Rayan, vem buscar eles aqui no canto do palco. Seguimos, companheiros e companheiras. Agora vamos para mais um passo. E queria apresentar aqui uma pessoa muito especial. Há 40 anos atrás, também era sábado, e tinha uma bela terra lavrada, e choveu. E nesse sábado foi semeada a semente. E essa semente foi o nascimento do MST. Então hoje nós temos a grande alegria, o grande privilégio de receber aqui também o João Pedro Stedley, que há 40 anos segue construindo o nosso MST. Vamos acolhê-lo. Muito obrigado, Baggio. É combinado. Quando ele vai lá no Rio Grande, eu digo a mesma coisa dele. Companheiros e companheiras, nós estamos aqui numa celebração, numa confraternização entre companheiros e companheiras que há tantos anos nos encontramos. E eu queria chamar a atenção, em primeiro lugar, para a natureza desse nosso encontro. Notem, aqui nós temos militantes do MST de todo o estado do Paraná. E aqui desse lado, também nós temos militantes do MST de todo o estado do Paraná. Porém, eles estão em outras trincheiras fora do assentamento. Mas são tão importantes quanto vocês no latifúndio. Por isso, eu queria pedir para vocês uma grande salva de palmas a esses companheiros que são invisíveis, mas que são tão importantes quanto a nossa luta. Nós, Lula, devagarzinho aprendendo, fomos adaptando no nosso ideário da reforma agrária e passamos a chamar de reforma agrária popular. Porque antes muita gente achava que a reforma agrária era do sem terra. E nós descobrimos na luta que a luta pela reforma agrária não é só do sem terra. Que a luta pela reforma agrária só será vitoriosa se for de todo o povo. De todo o povo organizado que está aqui na palco, no sindicato, no partido, na Câmara de Vereadores, no parlamento, nos governos. É essa união popular que permitirá nós avançar. Foi assim que nós fomos construindo o nosso movimento, da qual a experiência no Paraná foi um exemplo para todo o Brasil. Requião era governador lá no início do movimento. Nós tínhamos até medo de pedir audiência com governadores, pois foi com o Requião, de uma forma vanguarda, que nós construímos
a primeira escola latino-americana de agroecologia aqui na Lapa. E só foi assim, depois, também, juntos com a Universidade Federal do Paraná, que tinha um reitor progressista, que permitiu legalizar o curso, e por lá passaram centenas de jovens camponeses para virar agrônomo agroecológico. Porque você sabe que os agrônomos que se formam por aí se transformam em vendedores de agrotóxico. E não é isso que nós precisamos. Bem, depois avançamos muito, sempre construindo de forma unitária essa aliança com os outros setores da sociedade. Só assim nós podemos avançar. Olhem esses silos que estão aí. Da onde veio o financiamento? Do Finapop. Quem que deu a ideia? Esse fulano aqui, ó. O tal do Eduardo Moreira. Aí, ele, com a experiência dele, nos ensinou. Se vocês querem conseguir dinheiro barato, é assim, assim, assim. Procure o meu amigo João Pacífico. Está aí. E, com isso, nós conseguimos construir um mecanismo. A burguesia foi na imprensa e disse: o MST agora vai no mercado de capitais. Que mercado de capitais? Porra nenhuma! Quem emprestou dinheiro para nós com esse mecanismo foram trabalhadores igual nós. 6 mil pessoas contribuíram emprestando dinheiro para nós entrar na agroindústria. E agora estamos dando outros passos. Cadê o nosso amigo Barbieri? Nós estamos fazendo uma parceria com o Barbieri? Empresarião. Ele está montando uma empresa para produzir ovos orgânicos. Mas, sem o nosso milho crioulo, sem a nossa soja convencional, ele não consegue produzir ovo orgânico. E aí, o burguesão, o bom burguês, que vai votar no Lula, se comprometeu conosco. E nós vamos fazer essa parceria para garantir ovo orgânico para todo o povo brasileiro. Notem, dois empresários, três, se nós fossemos sectários, né? Não é possível nós fazer reforma agrária popular se a gente não mobiliza todas as forças que queiram os mesmos objetivos. Lá. Portanto, agora vou me atrever que não estava combinado com o Baggio, mas para acalmar algum sectário. Quando o Alckmin aceitou ser nosso vice, o problema não é nosso, é dele. É ele que veio jogar no nosso time e, portanto, nós temos que receber de braços abertos. Porque nós não vamos pedir atestado ideológico para ninguém, desde que se comprometa a resolver os problemas do povo. Bem, dito isso, Lula, eu perguntei para eles: o que que vocês querem que eu fale? E as lideranças disseram: diga ao Lula o que nós queremos que ele faça. Então, queria aproveitar a oportunidade, né, para dizer para o Lula que nós aprendemos muito com todos vocês nessa caminhada. Aprendemos que a reforma agrária não é só ocupar latifúndio. Até se o Requião virar governador, nem precisará ocupar, né? Pelo jeito, ele vai desapropriar por antecipação. Mas a nossa ideia de reforma agrária, Lula, que você conhece, mas estou fazendo de forma pública, até que para a imprensa acompanhar, nós compreendemos agora que o verdadeiro objetivo da reforma agrária não é repartir o latifúndio, que é uma obrigação, como disse o Requião. O verdadeiro objetivo da reforma agrária é produzir alimentos saudáveis para todo mundo. Essa é a nossa missão nessa terra.
produzir alimentos que são energias para todo mundo, mas tem que ser alimento saudável. Porque se for alimento com veneno, vai dar doença, vai dar câncer, o veneno mata a biodiversidade. Então, quem continuar usando veneno, saiba que está sendo contra a vida, que está sendo contra o MST. Se quiser continuar usando, use, mas o inferno te espera. Segunda coisa que nós aprendemos. Para produzir alimento saudável, tem que ter um grande programa de agroecologia. Não pode ser exemplozinho aqui e acolá. O governo tem que assumir Plano Nacional de Agroecologia e apoiar que todo mundo plante da forma de agroecologia. Terceiro, e vocês também deram exemplo, não é possível levar os alimentos na cidade sem agroindústria. Mas a agroindústria não pode ser da Nestlé, não pode ser da Cargill. A agroindústria tem que ser de vocês, tem que ser do povo. E para isso precisa um programa do BNDES. Aqueles queijos que você viu lá é um projeto do BNDES. Agora, rascunho está aqui que nós chegamos a fazer carreiro. Na época da Dilma, nós apresentamos 88 projetos como esse. Sabe quantos aprovaram? Esse. Um só projeto em 88. Isso tem que acabar. Se a gente não souber como fazer, bota lá o Baggio, de presidente da diretoria social do BNDES. E nós sabemos como fazer. Sabemos ou não sabemos? Quarta coisa que nós queremos, e o Requião nos ajudou muito aqui no Paraná, educação nos assentamentos. Só o conhecimento liberta as pessoas. Por isso nós temos que ter escola fundamental, teremos que ter escola de ensino médio. E Lula, tem dois estados que têm mais escolas de ensino médio em assentamento. Paraná e Ceará, porque justamente eram dois governos que nos ajudaram no ensino médio. Mas isso tem que ser uma política nacional. Né? Se você não tiver candidato lá para o MEC, aqui está cheio de pedagogas que podem ensinar o MEC a fazer a política de educação. E, finalmente, como parte do nosso projeto, que ela tem nos ensinado, a culinária faz parte da nossa cultura. Nós temos que valorizar o povo, saber cozinhar. Outro conhecimento. Bem, esse foi o recado daqui para cá. Agora vai ser o recado daqui para cá. Então, prestem atenção. É bonito nós vir aqui, todo mundo quer tirar foto com o Lula, com a Janja, com a Gleice, até comigo uns querem tirar. Isso faz parte da nossa cultura política, mas isso não é suficiente para eleger ele. Nós aqui temos que assumir um compromisso de luta, que nós chamamos das linhas táticas para o próximo período. Primeiro, em todos os espaços onde nós atuamos, nós temos que estimular a luta de massas. Sem a luta de massas, não haverá conquistas. Sem o povo se mobilizar, nós não vamos resolver os problemas. Portanto, o povo, para combater a fome, para resolver as áreas indígenas, não pode esperar até janeiro. A nossa resposta não pode ser para o povo, espera o Lula. A nossa resposta tem que ser, organize-se. Eu, quando era muito jovem, piá lá no Rio Grande, que fui educado pela Comissão Pastoral da Terra, os padres da Teologia da Libertação, quando o padre João, que está por aí, que é um dos próceres, uma salva de palmas para o nosso padre João Caruana. Deve estar por aí. O padre João e os colegas dele diziam para nós, Lula, nós tudo
catolicão. E eles diziam, olha lá o João, eles diziam para nós, Deus só ajuda a quem se organiza. Olha que ensinamento. E agora nós vamos repetir isso. Os problemas do povo nós só vamos resolver se a gente se organizar e fizer luta de massa. Segundo ponto, a campanha desse homem. Nós não ganhamos agora. Parte da batalha vocês ganharam na vigília de 584 dias. Porque se fosse pela burguesia, ele estava lá até hoje. E nós, claro, também até lá hoje. Então, vocês, militantes do Paraná, que fizeram a vigília e outros estados também se envolveram, fizeram uma batalha que derrotou a burguesia brasileira e abriu a porta para nós fazer a campanha. Mas agora, a mesma coisa que nós fizemos na vigília, temos que fazer para elegê-lo, que são os comitês populares que a Gleice já falou. Comitê popular, vocês têm que voltar para o assentamento, para o acampamento, para o município, juntar 5, 10, 15 pessoas militantes e formem um núcleo, formem um comitê. E o que esse comitê vai fazer? Claro, propaganda da necessidade da mudança com Lula presidente. Mas vai ter que debater também com o povo quais são as mudanças de emergência que nós precisamos. Porque o povo sabe. O povo sabe o que quer. Só que ele não tem oportunidade de dizer. O Comitê Popular é para pesquisar no meio do povo. O que vocês querem que o Lula mude? E quem sabe nós estamos trocando figurinha com o PT e com os outros partidos que apoiam o Lula? Lá por agosto, setembro, vamos juntar 100 mil, Lula, no Maracanã. Vamos te levar lá. Levamos o Requião, se ele estiver bem na pesquisa. E os 100 mil militantes vamos entregar para o Lula. Esse é o plano de emergência que o povo espera de você a partir do dia 2 de janeiro de 2023. Até o fim da nossa reunião, nós vamos distribuir essa cartilha. É uma cartilha para trabalho de base, que orienta como organizar o comitê. Senão a gente fica na teoria, só fica na história de fazer reunião. Não. Aqui foi construído de forma unitária, em diversas reuniões nacionais, e aqui estão as orientações. Como fazer um comitê popular. E esse comitê popular vai ter 3 tarefas. Organizar o povo, discutir o plano de emergência e também discutir um projeto para o Brasil. Por quê? É claro que o Lula, em 4 anos, não vai resolver todos os problemas do Brasil. Mas é igual um caminho. É longo o caminho, mas tu tem que saber para onde vai. Eu quero ir a Curitiba, mas o dinheiro me dá só até Ponta Grossa. Bom, pelo menos até Ponta Grossa. Mas eu sei que é o meu destino. Então, o Lula, nos 4 anos, além de resolver os problemas de emergência, ele tem que apontar os caminhos de um novo projeto de país que depende de nós. Então, aqui eu quero botar em votação. Quem de vocês se compromete a organizar o comitê popular no seu assentamento e seu município, levanta a mão. Está fraco. Teve uns palmeirenses aí no meio que não ergueram. Brincadeiras. Por último, quero dizer para vocês. Tinha um companheiro aqui com a bandeira do Brasil. Levanta a mim, por favor. Lá atrás tinha outro com a bandeira do Brasil. Vocês acham que essa bandeira é dos bolsonaristas? Então, vamos assumir o compromisso em todos os assentamentos e em todos os municípios. Tratem de comprar bandeira e levar bandeira cada vez maior como aquela, porque a bandeira do Brasil, como disse o companheiro, é do povo brasileiro e ela é o sentido da unidade, sem deixar de levar
as nossas bandeiras. Bem, companheirada, era essa a minha missão aqui. Eu estava perguntando para o Bajo, e nós temos uma palavra de ordem já organizada? Não, não tem. Então vamos treinar. Que tal nós experimentar? Lula urgente, Lula presidente. Vamos treinar? Então vamos lá. Começamos. Brasil urgente. Olha aí o cara. Manuel é advogado e agora virou publicitário. Que tal, grande Manuel, que esteve lá na vigília todo santo dia conosco e com o Lula, né? Sei como é que o Lula aguentou ele. Deve ser um cabra bom, viu? Bem, então, ó, Brasil urgente. Lula presidente. Três vezes. Um, aqui é tudo ensaiado, né? Um, dois, três. Brasil urgente. Lula presidente. Brasil urgente. Lula presidente. Brasil urgente. Lula presidente. Muito obrigado. Muito obrigada, João Pedro. Camaradas, mais um aviso aqui de crianças. Manuel e Lucas estão perdidos. A mãe Raquel está aguardando aqui ao lado do palco. Então, por favor, se alguém viu duas crianças aí extraviadas sem os pais, pede para vir aqui para buscar as crianças. Companheirada, hoje é dia 19 de março. Não à toa choveu, porque é dia de São José. Que bom que choveu, que a safra vai dar boa, a colheita vai dar boa do milho, né? Então, vai ter muita produção para a nossa cooperativa poder processar. Estamos felizes, estamos em festa, mas estamos em março. Março que é o mês de luta das companheiras. Vem cá, Flor, vamos dar esse recado juntas. Nossas companheiras estão em luta aí desde o dia 8, fazendo belíssimas ações de solidariedade, doação de sangue, mobilização, plantio de árvores. E aqui na nossa região norte, que é a nossa casa, a gente não poderia dizer que esse março teve um significado especial para nós. De combatível, mas também de memorar a partida de três companheiras muito especiais para nós, que nós celebramos cultivando muito jardim e plantando muitas árvores. Então, aqui, a gente queria trazer presente a memória dos 4 anos do assassinato da Marielle Franco. E, em especial para nós aqui na região norte, a gente não poderia deixar de lembrar nesse ato duas companheiras que nos deixaram recentemente. A nossa companheira, líder comunitária, fundadora, grande parceira do MST, do projeto Amigas do São Jorge, a Valdia, Zona Norte de Londrina. Então, muita saudade nos deixou, mas também nos deixou um legado bastante grande, e por isso nos engrandece enquanto mulheres. E, muito mais recentemente, aí há um mês, perdemos também a nossa companheira Sandra Nishimura, nossa Sandra Nishi, tão querida, assistente social, militante, lutadora aqui de Londrina. Então, em memória das nossas três companheiras, que elas vivam presentes na nossa luta, hoje e sempre. Viva Marielle! Viva! Viva Valdias! Viva! Viva Sandra! Viva! Viva o Lula também. Ele já vai falar. A gente só quer aproveitar para dar um presente também muito especial. Mulheres lutadoras aqui que nos representam. Então, aqui, né, Sandra, a gente vai simbolicamente homenagear duas guerreiras que estão com a gente aqui nesse palco. A gente gostaria de chamar aqui a Janja e a Gleice, duas batalhadoras, duas militantes honrosas. Obrigada, maravilhosas, mães, mulheres que lutam todos os dias. Mulher bonita é mulher que luta! Terra, trabalho, direito de existir. Mulheres sem luta não vão sucumbir. Viva as mulheres sem terra! Viva! E agora, companheirada, aquilo que a gente ensaiou, aquilo que a gente esperou, aquele momento tão gostoso. Vamos receber o nosso presidente? Vamos mesmo? Então, lembra da nossa palavra de ordem? Somos todos e todas vigília rumo a quê? Rumo aos comitês populares. Somos todos e todas vigília rumo aos comitês populares. Somos todos e todos vigília rumo aos comitês populares. Vem, Lula, fala com o povo. Olha,
Eu queria... Eu, queridos companheiros e queridas companheiras do Movimento dos Trabalhadores Sem Terra, queridos companheiras e companheiros do Movimento Social do Paraná, trabalhadores, sindicalistas, companheiros intelectuais, economistas, palpiteiros, do nosso país, deputados estaduais, deputado federal, nossa representação indígena, prefeitos, vice-prefeitos, vereadores, queridos irmãos. Quando a Bela Gil estava falando, e ela estava falando da alimentação saudável, eu queria que você incluísse, Bela Gil, aonde puder no teu discurso, duas coisas que eu aprendi com Paulo Freire. O Paulo Freire dizia que toda criança que come fica inteligente. Porque se a criança não come, ela não tem sequer capacidade de desenvolver a sua inteligência. E toda pessoa que come fica bonita. Toda pessoa que está com fome não pode ficar bonita, porque a fome é feia. E a gente não pode se acostumar com a fome. E a fome é uma doença que não dói aos olhos de quem não a sente. Se você estiver conversando com uma pessoa e ela estiver com fome, você está conversando com ela, você não sabe que ela está com fome. Às vezes, a fome parece invisível aos olhos de quem não sente fome. Mas a fome é uma das coisas mais bárbaras que a humanidade deixou acontecer com ela. E a fome é mais grave porque a gente tem capacidade de produzir alimento para todos os seres humanos e, mesmo assim, ainda tem 900 milhões de seres humanos que vão dormir todo dia sem comer. E só no Brasil, além dos 19 milhões de pessoas que estão passando fome, você tem mais 116 milhões de pessoas que estão com um problema de insuficiência na sua necessidade de segurança alimentar. E isso é uma única razão. É porque não tem dinheiro para as pessoas comprarem. Porque na hora que tiver dinheiro, a gente vai ter gente com capacidade para produzir, a gente vai ter gente com vontade de consumir, e todo mundo adora entrar no supermercado e comprar com fartura tudo aquilo que ela precisa levar para casa para sustentar a si, a sua família, e quem sabe guardar um pouquinho para quando a gente passear lá e visitar vocês, ainda sobrar um pouquinho para a gente comer. Eu queria começar dizendo isso porque, muitas vezes, a gente não trata a questão da desigualdade no planeta Terra, desigualdade na rua que a gente mora, desigualdade no movimento que a gente participa, a gente não trata com o carinho que precisa ser tratado. Esse mundo não precisa ser desigual. Esse mundo tem um ar que é coletivo. Tem a água que deveria ser coletiva. Esse mundo tem as florestas que poderia ser coletiva. A sabedoria dos nossos antepassados, ela tem que ser coletivizada. Nós não precisamos que ninguém se apodere das coisas. Sabe, como nesse momento em que um cidadão gasta milhões de dólares para sobrevoar um foguete, para saber se tem alguma terra para ele explorar no espaço, enquanto perto da casa dele tem crianças dormindo na sarjeta, dormindo na guia, sem ter
um bocado de comida para comer. Bem, a segunda coisa que eu queria falar era de agradecimento ao Sem Terra. Obviamente que hoje já faz 2 anos que eu estou agradecendo, mas toda vez eu agradeço. Eu lamentei que o Baggio não tenha ido ontem lá no Sindicato da Construção Civil, porque foi uma choradeira coletiva. E se você estivesse lá, você ia chorar, porque foi a primeira vez que eu me reencontrei com quase 150 pessoas que eu não conhecia, que eu não sabia que existiam, mas que estiveram lá 200, 580 dias, sabe, defendendo uma causa, defendendo a minha liberdade e tentando fazer o Brasil compreender a injustiça que tinha feito. Eu queria, Eduardo, que você levasse para as tuas palestras que esse mesmo juiz, que eu não vou citar o nome dele, que inventou uma mentira junto com os procuradores para me condenar, é um juiz que condenou trabalhadores rurais de uma cooperativa que serviu alimento para escolas porque eles não conseguiram entregar o alimento que estava contratado, mas entregaram o outro, deixou 13 famílias, 13 trabalhadores rurais presos quase 90 dias aqui no estado do Paraná, porque ele é um juiz cego, mentiroso, arrogante, que não merece o diploma que teve. Então, eu quero dizer aos companheiros do Sem Terra que a minha gratidão, sabe? Porque a nossa relação é antiga. Para quem não estava nascido aí em 84, é importante vocês saberem que eu estava no Congresso de Fundação do Movimento Sem Terra, em Cascavel, em 1984. Então, a minha solidariedade ao Sem Terra é uma coisa que está na carne, que está no sangue, é quase que uma profissão de fé. E quando o João Pedro cobra, quando o João Pedro fala, e quando o João Pedro às vezes parece que está sendo duro comigo e com outras pessoas, eu posso dizer para vocês, quisera Deus que todo ser humano tivesse um companheiro da qualidade de João Pedro Stedley para te chamar atenção quando você não está fazendo as coisas corretas. Então, ao movimento Sem Terra, meus agradecimentos. Eu, quando cheguei aqui, eu fui num departamento ali, vi uma quantidade de fotos, uma quantidade de cartas, e eu estava de máscara é bom, porque a gente fica com vontade de chorar, a máscara encobre um pouco, e eu agora estou podendo falar para vocês sem chorar. Mas eu só queria dizer baixo, porque eu sei o herói que você foi na coordenação. Não dito por alguém do Sem Terra, dito por todas as pessoas de Paraná, do Brasil inteiro e gente que visitava aquele acampamento. As pessoas diziam, tem um cara de valor aí, que é um companheiro chamado Baggio, que é um dos responsáveis pelo sucesso e pela manutenção das pessoas. Bem, vocês não têm noção o quanto vocês lavavam a minha alma todo dia de manhã, quando eu escutava bom dia, presidente Lula. Todo dia, 2 horas, quando eu escutava boa tarde, presidente Lula. E todo dia, 7 horas da noite, 8 horas, quando vocês gritavam boa noite, presidente Lula. É uma coisa, essas três palavras vão ficar na minha cabeça para o resto da vida, porque vocês não têm noção do gesto que vocês fizeram. Eu não conheço, na história contemporânea da humanidade, em algum momento, mesmo o nosso querido Mandela, ficando preso 27 anos, não foi possível, naquela época, organizar uma vigília na porta da cadeia para libertar o Mandela, e vocês fizeram um fato que deveria entrar no Guinness Book, porque foi o maior gesto de solidariedade que eu já soube de conhecimento na história contemporânea.
Parabéns. Parabéns, então, para vocês. A segunda coisa, a terceira coisa que eu queria falar para vocês é a entrada do Movimento Sem Terra no mercado de capitais. Porra! Eu, quando via o Eduardo Moreira falar, eu estava preso quando eu recebia os pendrive com a fala dessas pessoas. Eu falava, que porra de cara esperto é esse? Eu nunca vi ninguém saber tanto. Eu falei, puta merda, vou contratar ele para ser meu assessor, porque vai ser sabido assim. Mas aí, quando o Pacífico inventou de levar a proposta de organizar a agroindústria e financiar, eu achei uma coisa extraordinária. Porque era a primeira vez, era a primeira tentativa, sabe? Não era fácil, ninguém não acreditava, e ele conseguiu. É uma, não tem problema, mas tudo começa com o primeiro passo. A caminhada que a gente faz, aquele muro da China, que é o único monumento da Terra visto da Lua, para começar aquilo, teve um primeiro tijolo, uma primeira pedra, alguma coisa que fez. Então, Pacífico, meus parabéns pela ousadia revolucionária de tentar mostrar que acesso a dinheiro para investimento em setor produtivo não pode ser privilégio de rico, não pode ser privilégio de meia dúzia de pessoas, tem que ser um direito de todos. Dito isso, eu queria dizer a quarta coisa importante. Eu estou particularmente feliz por esse jovem, depois de muita teimosia, finalmente ter entrado no Partido dos Trabalhadores para fazer o seu quarto mandato, sabe, como governador. O Riquião, é aquela coisa, mais ou menos como o João Pedro Stedley. O Riquião não precisa falar bem da gente para a gente gostar dele. O Riquião não precisa falar bem do Lula para eu gostar dele. O Riquião me faz gostar dele pelo gesto. Eu lembro que nesse estado aqui, Riquião, você não contou, mas teve um momento em que a justiça deliberou você mandar desapropriar, sabe, fazendas, e você não mandou a polícia desapropriar para não tirar os sem terra das suas áreas, e muita gente dirá qualquer outro assentamento. Essa atitude, na verdade, é que faz a diferença entre as pessoas. Agora, vocês viram que espertamente o companheiro João Pedro já alinhavou aqui um programa de governo. Ele já deu as dicas do programa de governo. E eu queria tocar num assunto importante. Queria que vocês ouvissem bem. Para que a gente... Eu agora tenho uma assessora para me servir água. Nós somos casados com comunhão de águas. Eu queria que vocês ouvissem bem uma coisa que eu vou falar, porque aqui tem 3 deputados federais, aqui tem deputados estaduais. É importante lembrar que não basta eleger só o Riquião governador, não basta apenas eleger o Lula presidente da República, se a gente não mudar a qualidade dos deputados que estão eleitos e se a gente não mudar a qualidade dos senadores. Eu posso dizer para vocês uma coisa com a minha experiência de 50 anos de vida política. O Congresso Nacional Brasileiro nunca esteve tão deformado como ele está agora. Ele nunca esteve tão antipovo como ele está agora. Ele nunca esteve tão submisso aos interesses antinacionais como eles estão agora. Esse Congresso é um Congresso, talvez, do pior Congresso que nós já tivemos na história do Brasil. E quero dizer mais para vocês. O Ulisses Guimarães, que foi uma figura humana extraordinária, uma figura política excepcional, presidente da Constituinte, quando o PMDB tinha 306 constituintes
e 23 governadores, e ao mesmo tempo era presidente da Câmara, ele não tinha 10% da força que tem o Benedito Lira hoje, ou Ayrton Lira, ou Mané Lira, não sei quem Lira, hoje como presidente da Câmara. Eles criaram uma coisa chamada orçamento secreto, que é um orçamento lesa pátria, porque é um orçamento em que os deputados começam a governar o país ao invés do governo governar. E eles ontem anunciaram, e já anunciaram uma comissão que vai criar o semipresidencialismo. Ou seja, eles não conseguiram aprovar o parlamentarismo com dois plebiscitos que foi feito nesse país. Eles, então, vão tentar fazer uma mudança na Constituição para criar o semipresidencialismo. Ou seja, você elege um presidente, você pensa que o presidente vai governar, mas quem vai governar é a Câmara, através do presidente e dos deputados, com um orçamento secreto para comprar os votos do deputado para fazer todas as desgraceiras que eles estão fazendo. Vocês não têm noção o que foi o processo de destruição que esse país foi submetido depois do golpe contra a companheira Dilma Rousseff. Vocês não têm noção. Vocês não têm noção do que foi a destruição da Petrobras. Vocês não têm noção, porque muitas vezes a imprensa não diz a verdade. A imprensa gosta de dar manchete quando a manchete é contra o Sem Terra, quando a manchete é contra o Lula, quando a manchete é favorável aos interesses do grande capital e do sistema financeiro. Mas eu vou dizer uma coisa para vocês. A BR era uma empresa excepcional. Todo mundo aqui conhecia a BR. Pois bem, eles destruíram a BR, fatiaram a BR. E sabe o que está acontecendo no Brasil hoje? Nós temos dos 392 empresas importando gasolina dos Estados Unidos. Quando a gente é autossuficiente na Petrobras, quando a gente, depois do pré-sal, a gente tem gasolina suficiente, o que não temos é refino, porque nós estávamos fazendo uma refinaria no Maranhão, uma outra refinaria no Ceará, e eles pararam de fazer as refinarias. E se quiser fazer uma nova hoje, Eduardo, vai demorar pelo menos de 5 a 7 anos para fazer uma nova refinaria. Enquanto isso, a gente está pagando gasolina em dólar quando a gente recebe um salário em real, quando os trabalhadores da Petrobras recebem em real, quando as plataformas são fabricadas com real. Então, não tem nenhum sentido. E eu fiquei sabendo esse dia, João Pedro, que 9 diretores da Petrobras, inclusive o almirante, que é presidente, vão receber 13 milhões repartidos entre os 9 de bônus. Ou seja, então a Petrobras ela está tendo lucro exorbitante, não para investir em tecnologia, não para investir em autossuficiência. Ela está tendo um lucro extraordinário para dividir entre os acionistas, sobretudo os acionistas americanos, em detrimento da miséria e da estagnação do crescimento econômico desse país e da miséria do povo brasileiro. Depois, nós temos a tentativa, Rick, eu não sei se você acompanhou o processo de tentativa de privatização da Eletrobras. Os deputados precisam aprender uma lição, ô Zeca, Gleice. Os deputados não podem deixar o Tribunal de Contas fazer o que ele quer. O Tribunal de Contas é um órgão auxiliar da Câmara dos Deputados, é um órgão auxiliar do Parlamento. Eles decidiram autorizar vender a Eletrobras a preço de nada. E sem uma empresa como a Eletrobras, a gente jamais conseguiria fazer um programa Luz para Todos, que custou 20 bilhões de reais e, na sua grande maioria, pago pelo governo federal. Porque uma empresa privada não vai fazer uma ligação de luz elétrica na casa de um pobre que não possa pagar. Eu ainda não encontrei esse empresário socialista capaz de diminuir tanto seus lucros e capaz de fazer benefício para o povo.
Então eu estou dizendo isso porque nós vamos ter que eleger deputados, gente. Nós vamos ter que eleger muitos deputados e muitos senadores que pensem igual a gente. A gente não pode votar colocando raposa no nosso galinheiro. A desgraçada da raposa vai comer as galinhas. Ela não vai deixar as galinhas livres. Não vai. Era importante, Gleice, que a gente mostrasse quem são os deputados. Qual é a origem social dos deputados? Porque ninguém coloca lá latifundiário. Ninguém coloca fazendeiro. Coloca, às vezes é médico, às vezes é advogado, às vezes é ex-procurador, ex-promotor. Ele nunca coloca o que eles são de verdade. Quem coloca somos nós. Temos dois companheiros do Movimento Sem Terra. Nós precisamos de 200, de 50, de 20, nós precisamos de muita gente lá. Porque enquanto a gente achar que a gente não tem força, eles vão enchendo o balaio de deputados para votar contra a gente. E eu queria agora dizer para você, meu caro João Pedro, para não deixar o nosso companheiro João Paulo cochichar no seu ouvido aqui. Eu não tenho muitas razões para votar a ser candidato para presidente da República. Eu sou um cara de 76 anos, sabe, todo mundo sabe que eu fiquei viúvo e todo mundo sabe que Deus me deu a sorte. Eu sou um homem que acredita em Deus, porque senão eu não teria chegado onde eu cheguei se não fosse Deus. E depois de ficar viúvo aos 74 anos, quando eu já estava desesperado e preso, eu encontro a Janjinha na minha vida para me ajudar a vencer. Então, por que um cara como eu, que já fui presidente da República, como o Riquião já foi governador, está votando? Por que, sabe, eu preciso ser candidato? E eu vou dizer para vocês uma coisa sem nenhuma falta de modéstia. Isso aqui não é arrogância, não, Bela. Isso aqui não é arrogância, Eduardo. Isso aqui não é arrogância, Riquião. Eu vou dizer para vocês uma coisa. Do fundo do meu coração, nunca, nunca esse país precisou de um partido como o Partido dos Trabalhadores para governar como agora. Nunca esse país precisou de um governador como o Riquião como agora. E eu tenho consciência. Eu tenho consciência que tem gente mais letrada do que eu. Tem gente que já leu mais livros do que eu. Tem gente que já decorou lições muito mais do que eu. Tem gente que aprende a falar inglês e francês com muita facilidade. Eu mal e porcamente sei falar português. Agora eu vou dizer para vocês, não tem nenhum dos concorrentes que entenda 10% da alma do povo brasileiro como eu entendo a alma do povo brasileiro. Eu sei o que é o chão de fábrica. Eu sei o que é ficar desempregado. Eu sei o que é ficar sentado numa mesa sem ter um bocado de feijão ou arroz para comer. Eu sei o que é levantar de manhã e não ter café para tomar. Eu sei o que é, às vezes, não ter nem manteiga para passar no pão. Eu sei o que é morar em rua, que entra 1,5 metros de água dentro de casa e você levantar meia-noite para espantar ratos e baratas que estão saindo pelo vaso sanitário. Eu sei o que é perder tudo que você tem, até colchão de capim, a gente perdia. Eu sei o que é no dia seguinte tirar 1,5 palmos de lama com sanguessuga subindo nas suas canelas e você tendo que comprar pinga de péssima qualidade para matar o sanguessuga e também tomar um pouco, porque ninguém aguenta. Você tirar aquelas lamas, você tirar a lesma do seu pé e quando estava tudo limpinho, João Pedro dava outra chuva, enchia tudo outra vez. Eu ficava pensando, porra, não é possível.
um cara que foi batizado, um cara que foi quismado, um cara que foi coroinha, um cara que a dona Lindu queria que fosse católico, um cara que acredita tanto em Deus. É possível acontecer isso comigo? E não foi uma vez, foram muitas vezes. Eu lembro que uma vez a gente mudou de casa porque na outra vila não enchia. No primeiro ano, 1,5 metro de água, eu estou dentro da minha casa. Sabe? E eu sei o que é dormir na calçada, só de short, batendo queijo. Nenhum deles sabe. Nenhum deles nunca passou isso. Eu não sei como é que uma figura grotesca, não sei como é que uma figura, sabe, como o Moro se meta a ser candidato a presidente da República. O que é que ele entende de povo? O que é que ele entende de pobreza? O que é que ele entende do mundo do trabalho? O que é que ele entende da exploração do povo? Nada! Nada! Ele mal e porcamente aprendeu a ler e decorar o Código Penal. Mesmo nos meus processos, ele mentiu. Porque ele não teve como me condenar. Então, gente, eu quero votar, João Pedro, porque eu quero provar a mim mesmo que eu poderia ter feito muito mais quando eu governei. E te confesso que eu não fiz, porque muitas vezes a gente não sabia como fazer e muitas vezes a gente não tinha uma correlação de força favorável para fazer. As pessoas falaram, mas o Lula votou mais zangado, o Lula está mais nervoso, o Lula está raivoso. Não. Eu estou mais calmo. Um cara que aos 76 anos de idade arruma uma namorada que eu arrumei não tem razão de estar nervoso. Um cara que é condenado a 14 anos de cadeia e trancafiado na Polícia Federal e tem a solidariedade que eu tive de vocês, do povo brasileiro, do povo estrangeiro. Por que eu tenho que ter raiva? Um cara que foi preso e cresceu 16 pontos na pesquisa. Ele sabia que eu ganhava as eleições dentro da cadeia. Essa gente, me desculpem, essa gente não está preparada para cuidar desse país. Porque cuidar desse país, a primeira coisa, às vezes as pessoas desaprenderam a ser solidárias, as pessoas foram perdendo fraternidade, as pessoas foram perdendo sensibilidade. O humanismo está perdendo para o algoritmo. O humanismo, sabe, nós que temos alma, pensamento, sentimento, nós que deveríamos ter, sabe, só afeto, nós estamos perdendo para os algoritmos. Nós temos uma fábrica de mentira nesse país, contando mentira todo dia, 24 horas por dia. O Bolsonaro conta 7 mentiras todo santo dia. Ele levanta para contar mentira. E quando não está contando mentira, está fazendo desgraça, vendendo o país, quebrando o país. Esse cara não visitou uma família que morreu de Covid. Esse cara não teve uma palavra de afeto para ninguém que morreu. Esse cara desrespeitou a ciência. Esse cara montou verdadeira quadrilha no Ministério da Saúde com o Pazuello para comprar vacina, mesmo negando a vacina. E o que, que a gente está esperando? Então, companheiro, eu poderia estar pensando em fazer outra coisa. Mas eu vou dizer para vocês uma coisa. A minha fé em Deus é tanta de que a gente pode mudar esse país. Que nós vamos mudar esse país. Eu tenho tentado simplificar, porque em política econômica a gente não fica discutindo muita coisa, porque você não pode dizer tudo o que você vai fazer. Se você disser, você não faz. Então, eu tenho dito o seguinte, a solução nossa vai ser assim. Primeiro, a gente vai ter que colocar o pobre no orçamento.
O pobre tem que estar no orçamento da prefeitura, o pobre tem que estar no orçamento do governo e o pobre tem que estar no orçamento do governo federal. E a gente vai, em contrapartida, a gente vai colocar o rico no imposto de renda. Ele vai ter que pagar de acordo com o que ele ganha. Ele vai ter que pagar. Porque tem muita gente rica que não paga imposto de renda. Tem muita gente que ganha milhões por mês que paga proporcionalmente menos imposto de renda do que alguém que ganha 3 mil reais por mês. Então, esse país não pode dar certo assim. Então, que me desculpem, não é vingança, é justiça. Me desculpem. Me desculpem. Nós precisamos recuperar a soberania brasileira. Um país soberano cuida do seu povo. Um país soberano cuida da educação. Um país soberano cuida da saúde. Um país soberano, o governo decide, decide tomar conta da sua fronteira, das suas riquezas minerais, das suas florestas, das suas águas, dos seus alimentos. Um governo soberano é aquele que cuida do seu povo em primeiro lugar e depois fica quieto ou vai tentar ajudar os outros que precisam mais do que ele. É por isso que eu tenho vontade de recuperar a aliança na América do Sul, voltar a ter uma relação com a África, porque o Brasil pode ajudar o povo africano. O Brasil tem uma dívida histórica de 350 anos. Não é possível. 350 anos de dívida com o continente africano, 350 anos de escravidão, e a gente ainda vive, nos dias de hoje, o preconceito igualzinho a gente tinha há 100 anos atrás. Eu sei, Bela, quando nós fizemos o ProUni, algumas meninas pobres, eu tive depoimento de alguns estados, meninas pobres, negras, de escolas públicas, que iam para a universidade, e ao sentar ao lado de uma pessoa branca, que o pai podia pagar a mensalidade, ao invés da pessoa branca ser solidária a ela que tinha entrado na faculdade, a pessoa branca achava que ela estava tirando o lugar dele. Ou seja, as pessoas não aceitam. As pessoas não aceitam que uma filha de uma empregada doméstica possa ser médica, possa ser diplomata, possa ser engenheira. Eu não quero tirar o lugar de ninguém. A única coisa que eu quero é dar oportunidade igual. A filha de uma empregada doméstica tem o direito de ter a mesma oportunidade que a filha da sua patroa. E aí eu quero ver nessa disputa quem é melhor. Então, companheiros e companheiras, eu quero terminar agradecendo a vocês. Vai ter uma luta difícil. Vai ter uma luta difícil. Não será uma luta fácil, João Pedro. Nós estamos lutando contra o que tem de pior na política brasileira. Nós estamos brigando contra pessoas com pensamentos fascistas, contra pessoas com miliciano. Aliás, quando eu vinha para cá, João Paulo, tinha lá uns 30 companheiros com as motocicletas na nossa frente. Eu falei, eis a minha motocicleta aí. A minha motocicleta, sabe? Então, companheiro, é o seguinte, nós precisamos, Eduardo, nós temos que consertar o país. Nós temos que consertar. Eu não tenho nenhum problema de fazer o que tiver que fazer. Vou fazer o que tiver que fazer para que a gente possa mudar. Agora, durante as eleições, eu vou pedir voto para deputado. Eu vou pedir voto para deputado. Vocês tratem de lançar candidato a deputado, porque nós precisamos de pelo menos uma metade de deputados bons. Porque senão a gente não consegue aprovar, a gente não consegue fazer as coisas. E vocês não sabem a sede que eu estou de fazer. Vocês não sabem. E vou dizer para vocês, podem tratar, João Pedro, podem tratar de organizar sua tropa, porque o programa de governo não será um programa de governo meu, será um programa de governo construído pela sociedade brasileira, para atender às necessidades da sociedade brasileira. E por isso, eu tenho certeza que no dia 2 de outubro, o povo vai dar um golpe no fascismo
o povo vai dar um golpe, sabe? Nesses milicianos, e a gente vai restabelecer a democracia e o prazer pela vida nesse país. A gente vai voltar a falar de amor, a gente vai voltar a falar de solidariedade, a gente vai voltar a falar de fraternidade, a gente vai fazer distribuição de livros e vamos acabar com essa venda de armas que só interessa a fascista nesse país. As crianças não precisam aprender a atirar, as crianças precisam aprender a estudar, como aprendem aqui nas escolas do Movimento Sem Terra e dos assentamentos. Portanto, companheiros e companheiras, eu sozinho valho muito pouco, mas junto com vocês nós seremos invencíveis. Um beijo no coração de cada companheira e de cada companheiro. E até outro dia, se Deus quiser. Camaradas, quando a gente recebe alguém em casa, a gente deixa um presente, um regalo. Aqui, quero chamar uma família de camponeses nossos. Chega para cá chocolate para entregar aqui, simbolicamente, todo o amor, toda a esperança, todo o alimento que a gente precisa para ser livre e para fazer Lula presidente de novo, para nos alimentar agora em 2022. Vem, chocolate! Nosso poeta camponês. Está chegando aqui uma homenagem da reforma agrária, uma homenagem das famílias sem terra e, portanto, de todas as famílias brasileiras aqui, para os nossos queridos amigos que estão hoje visitando a nossa casa. Está aqui os produtos da nossa luta, da nossa resistência, da reforma agrária. Vamos saudar isso com um bom dia, presidente Lula, com esse camarada que esteve lá por meses na nossa vigília, camarada Daio, comandando lá a energia, o ânimo da companheirada. Vamos lá, Daio. Bom dia, companheiros e companheiras. Por 580 dias, o povo sem terra, o povo de Lula, na vigília Lula Livre, puxamos o bom dia, o boa tarde e o boa